impossível nós falarmos de saúde, de bem-estar, de beleza, sem lembrarmos da Cienza Farma, não é? Pois é, hoje eu e a Grace temos um convidado especial, não é, Grace? Que é o Otávio, que é representante da Infinity e que vai nos falar do Loash. É isso, gente? Obrigado pelo convite, Carmen, Grace. Muito feliz de estar aqui hoje. O Loash é muito interessante pelo seguinte, ele vai conseguir ajudar principalmente aquelas pessoas que comem muito, sabe? Em qualquer momento do dia, em qualquer hora, sem muita preocupação, o Loash é interessante para controlar o apetite desse indivíduo. Então a gente usa o Loash, a Grace até pode falar melhor dos casos dos pacientes, para que ele consiga se adequar a uma dieta, um estilo de vida melhor, mais saudável, tudo isso ocorra de uma maneira natural. Pois é, Grace, me diz uma coisa, quem usa, faz uso do Loash, a pessoa precisa se controlar na frente da comida ou ela vai se sentir controlada? Não. O Loash, ele atua num hormônio que se chama grelina. Tá. E ele gera essa saciedade. Então aquela pessoa que tem sempre vontade de estar beliscando alguma coisa, que é muito comum, né? E acaba saindo da dieta, e aí desmotiva também, diminui a adesão, né, do paciente à dieta. Então ele não deixa com que isso aconteça. Ele já vai dar essa saciedade, então a pessoa vai diminuir a quantidade de vezes que vai se alimentar. E como é que ele é ministrado, Loash? É, ele pode ser 3 vezes ao dia, né, Otávio? Sim, as indicações são de 3 a 2 vezes. A 2 vezes ao dia. Dependendo aí de cada paciente, do farmacêutico, isso, aquela pessoa que precisa controlar a alimentação desde a hora que acorda até a hora que vai dormir, 3 vezes ao dia é o ideal. E quando é que tu já começa a notar uma diferença no teu comportamento? Normalmente aí a partir da primeira semana, da primeira semana. Sim, a pessoa já sente menos fome, mais saciada, ela também consegue ver uma percepção na gordurinha diminuindo, principalmente aquela ali. É, ele atua em adiponectina, né, que é o hormônio que faz a queima da gordura, né, então também já diminui um pouquinho a medida, já ajuda a gente motivar mais. Estimulada, quando começa a sentir exatamente, que as medidas estão diminuindo. Faz a glicólise também, que é mandar essa gordura embora, né? Tá, e tira a comida da cabeça. E tira um pouco. Porque tem pessoas que ficam sempre com a comida na cabeça, não é? Por várias questões, né? Tá sempre pronta para comer alguma coisinha, ela vai se controlar mais. Vai passar mais tempo sem ter aquela vontade, né? Aquela sinalização de fome o tempo inteiro. Não, e o mais bacana é que o Loash é um fitoterápico, não é? Então, ele não tem nenhuma contraindicação. Qualquer pessoa pode tomar. Qualquer idade também. A partir de 18 anos, né? Sim, já tem que ser adulto, né? É o mais indicado. Sim. Show! Muito bom. E a gente encontra o Loash aqui. É um sucesso. A Cienza Farma, que é esse tesouro que nós temos agora aqui em Porto Alegre, na Silva Jardim, que veio para fazer a diferença, não é, Grace? A gente só de conversar com a Grace passa tanta confiança quando ela fala que a gente se convence e sai tranquilo do que tem que fazer, não é, Grace? A gente procura trabalhar com ativos, né? São ativos de muita qualidade, que tem uma padronização, que são biodisponíveis, porque não adianta ter um ativo que não é biodisponível para o nosso corpo. A gente ingere, com certeza, a gente precisa absorver e ter o benefício, né? Não, e é tão importante esse contato que o cliente tem com a farmacêutica direto, não é? Porque a gente consegue tirar todas as dúvidas, tu é muito mais seguro, tu sabe o que tu tá tomando. É verdade. Isso é fundamental, não é? Às vezes o paciente chega ali com a prescrição do nutricionista ou do médico, né? E de repente tem alguma dúvida, ou perguntou e esqueceu, ou esqueceu de perguntar, e aí a gente tá aqui sempre pra ajudar, né, Otávio? Sim. Essa é a função das farmácias. E a função do Otávio é trazer essas coisas bacanas pra gente. Isso mesmo. Vai deixar a gente com autoestima lá em cima, isso não é? Sim, é sempre importante essa reciclagem de informação, mercado tecnológico hoje da farmácia de manipulação, principalmente aqui da Cienza, para conseguir trazer para os nossos pacientes produtos cada vez melhores. Com certeza. Até porque a Cienza é muito exigente naquilo que oferece para os seus clientes. Sim. É verdade. O Otávio sabe. Para com o fornecedor também. Otávio, foi um super prazer te receber. Obrigado, aqui. Cara, quando estiver em Porto Alegre, o Otávio é paulista. Quando estiver em Porto Alegre, a gente quer conversar contigo de novo para ver quais são as novidades. Claro. Não é? E Grace, e claro, não é? A gente nem precisa dizer
que além de todas essas maravilhas aqui pra gente se reeducar, não é? Parar de comer, perder medidas, sim, a ciência tem infinitas possibilidades, não é? Na parte de manipular cremes, sim, medicações, não, sim, é? Sim. E o mais importante, com muita transparência e com muita confiança. É, não é? Exatamente. A ciência fica aqui na Silva Jardim, se não conhece ainda, tem que conhecer, na Silva Jardim, entre a Felipe Neri e a Eudoro Berlim, que é aqui no bairro Monte Serra. A gente espera todo mundo aqui. Se você não puder vir aqui, a ciência vai até você. É só telefonar, semana que vem tem mais.